Jorge Maluco DJ! Opa, opa! Fala aí, DJ! Beleza! Galera aí, ó! Vou até barrar, vou entrar! Aí, ó! Aí! Ele que lançou, hein? Foi ele que lançou! Tocou muito, né? Beleza, galera, mais um grande vídeo. Ele, ó, grande DJ Jorge Maluco, tá aí me presenteando, cara. Sou teu fã, cara. É. Sou teu fã, cara, sou teu fã. Aí, essa música aí do DJ Magic Mike, esse remix, né, do Bobby Bully, foi você que lançou, não foi? Foi, junto com meu amigo Peixota, né? Depois de uns 2 meses que a gente tava com a música não era tocada, né? Eu que tocava nos bares. Eu passei o Peixoto pro Peixoto tocar. Ele falou assim, na hora, essa é a música. E tocou e foi sucesso. Foi faixa de furacão, foi uma música que realmente explodiu legal, né? Tá aí, galera, ó. Ele tinha, arrumou o disco, levou pro Peixoto tocar. O Peixoto acreditou na música, né? Com certeza. E aí foi o estouro que a galera, né, curte até hoje, ó. Detalhe, essa música aí é pouco tocada, cara, nos bares de flashback. Né? É uma música com impacto muito grande, que poderia estar tocando muito mais e a galera não toca. Aliás, nem a original o pessoal toca, né? É, com certeza ficou muito restrito a as músicas que o pessoal comentou aí, vem comentando, né? Spring Love, The Player Song, Bardot, quando ficou Hassan, ficou muito restrito somente a isso. Os bailes clássicos do funk, né? Não os flashbacks, tipo assim, que eu faço lá no Mauá, no Clube do Mauá, que era um flashback um pouco diferente, que é somente clássico. Clássicos mesmo das músicas dos anos 70, 80, mas na época mesmo dos grandes bailes do funk, muita música ficaram esquecida hoje nos flashbacks de funk, né? É verdade. Galera, é o seguinte, ó. Esse DJ aqui, todo mundo pedindo pra eu entrevistar você, cara. Tu tem muito fã, maluco. Aí. Ah, e por falar em maluco, você vai falar pra gente por que Jorge Maluco. Fala aí, fala aí. Todo mundo quer saber. Fala aí. Cara, uma vez fui fazer um programa na imprensa com a Furacão, né? O Rômulo também, a primeira coisa que ele falou, por que maluco? O maluco ganhou a história, vem lá do passado, né? Quando eu entrei no mundo do funk, né? Dos bailes, meu irmão imitava Sérgio Malandro. E ele tinha o apelido de maluco. Aí ele começou a fazer uma turnê com as equipes de som, né? Com a Dudas, com a Pipos, e Shock Time, a equipe que tinha na época em São Gonçalo. Então eu ficava sempre xeretando, né? Aí ficava lá no palco, colado com o DJ, olhando as músicas que o DJ botava. Ali a gente sempre fez isso. Sempre fez isso. Isso é normal na vida de qualquer DJ. É verdade. Então ali, por ficar assim, aí... bota Jorge, chama Jorge. Que Jorge? Jorge, irmão do maluco. Jorge, o maluco. Entendeu? Aí quando me chamava assim pra qualquer coisa, chama o Jorge lá e... DJ Rogério, que era um grande DJ lá no passado, no São Gonçalo, ele foi e me colocou esse apelido, Jorge Maluco, acabou. Não coloca Jorge só, ainda falou comigo, não coloca Jorge só, que Jorge tem milhões, agora Jorge Maluco só tem você. Tá vendo aí, galera? Isso é história. História. Ninguém sabia disso, cara. Todo mundo tá sabendo agora por que o Jorge Maluco é apelidado de Jorge Maluco. Não é que você tem problema mental, não, né? Não. Não, tu é apertado. Graças a Deus. Perfeito. Tá aí, galera. Aí, ó. Aí, galera, você que pediu, tá? A galera que ficou pedindo muito. Bota a entrevista, o Jorge Maluco trouxe ele aí. O cachê não foi baixo, não, hein? O cachê dele foi bem alto.
alto, tá? Mas tá valendo a pena, tá valendo muito a pena. Galera, vamos lá, vamos pro próximo bloco. Essa daí foi uma música que o Jorge Maluco trouxe, né, pra gente, né? Eu ouvi primeiro, a primeira vez que eu escutei essa música foi no baile da Cashbox, cara. Muito legal, quando eu escutei eu não acreditei, cara. Isso aí foi uma viagem furada que eu fiz. Nós pagamos, eu mais duas pessoas, juntamos um dinheiro lá, pagamos $1,500 para um agente da Panam, né? Um cara que trabalhava dentro da Panam lá, né? Mas aí o conhecido dentro da Panam, como o Carlinhos Nariz falou, era o Borrão. O Borrão não pôde viajar para a gente, aí passou a bola para outro cara, ele falou assim, não sei se ele vai conhecer, vai trazer coisa boa, só trouxe disco furado, aí trouxe umzinho desse. E aí? Umzinho desse. Ele achou que era caro, ele não quis comprar, só veio a maioria dos discos veio furado. Aí veio essa música aí do Magic Mike, esse LP, e também veio o LP, veio o mix da Diana. Ah, da Diana, nice, né? Sei, muito também, maneiro. Foi outra música que eu lancei também, passei, essa já foi o Malboro que tocou lá e batizou como meu outro Diana. Pô, muito legal. Cara, isso aí é história, se liga, galera, isso aí é muita história. Você saber como é que uma música veio a tocar nos bares e nas rádios é muito legal, cara. Tá aí, uma coisa que eu não sabia, muita gente não sabia. E aí, ó, tá aí o resultado. Eu falei um monte aqui, acabei não mostrando a capa nem o rótulo, mas no próximo bloco eu mostro a capa e o rótulo pra galera, já como é de tradição, aliás, já é tradicional aqui nos vídeos do Borracha DJ. Fala nisso, antes de passar pro próximo bloco, ô Jorge, pede pra galera se inscrever no canal Borracha Forte. Pede pra galera. É isso vai. Aí, pá. O pessoal aí tem que se inscrever no canal Borracha Forte. E olha que essa borracha não é fraca, não. É isso aí, moleque. Assim que eu gosto. Vamos lá, se inscreva lá que com certeza tá muito bacana, tá muito legal, né? Você vai chegar lá, vai se inscrever e vai dar a sua opinião. É isso vai aí. Vai fazer seu comentário e com certeza estaremos lá respondendo pra você numa boa. Exatamente. Valeu, galera. Vamos pro próximo bloco. E eu vou vir com várias perguntas. Não vou economizar, não. Só pergunta maneira. Fica valeu? Vontade. Vambora! Beleza, galera? Voltando aí com mais uma parte desse vídeo com o grande Jorge Maluco DJ! Borracha DJ, né? Borracha DJ, tem tá aí, ó. Sobre galera... a animação que eu tô aqui com esse camarada aqui demais, né? É isso aí. Olha só, galera, é o seguinte, ó. Por favor, se inscreve no canal, compartilha, tá? Dá sua opinião, dê o seu like ou dislike. Se não gostar também do vídeo, tá tranquilo, não tem problema. Galera, esse cara aqui é muita história, tem muita história, muitas coisas, muitas curiosidades vocês vão saber sobre esse grande DJ que foi o ícone, um dos grandes DJs da Inflamação, né, cara? Grande equipe Inflamação, que tiveram grandes DJs, foi o DJ Buchecha, o Expedito, né? Careca, exatamente. Vários DJs que realmente... é, compunham, né, a DJizada da Inflamação. Com certeza. Né? Legal? Gente, muito fina, uma galera super maneira. A gente já tive um arranca-rabo. É mesmo? É, mas é a maioria dos amigos. Esse é assim mesmo. No final a gente fala todo mundo hoje em dia, né, cara? Até porque nem tudo é flores, né? São flores, né? Na verdade, a gente já teve nossos arranca-rabos, né? A gente acaba arrumando algumas inimizades. Porque naquela época, a gente fazia os bailes, era, a gente tinha um respeito, mas, meu irmão, entrou no baile, começou essa sequência e tinha mais nada de amizade não, cara. A gente mandava ver e queria sacudir o outro de qualquer maneira, não era muito de eu fazer essas coisas com ninguém, não. Mas tu sacudia, mesmo nessa tua, não vou fazer isso não, acabava sacudindo o cara. Não, mas não era assim não. Ele tocava, né? É, tocava. O cara tocava, ele tocava pra fazer a nossa parte. Você achou que foi sacode? Foi sacode, inteligente. A gente dá nessa daí mal. Que eu fico lembrando do Peixota. Grande Peixota. O Peixota caiu num baile, só te interrompendo aqui, Peixota caiu num baile comigo lá no colégio. Caiu? Aí, galera. Caiu. Ele caiu lá, né? Chegou lá, ele no baile, ele não levou um tombo. Ele foi tocar comigo, eu tocava na equipe A Cova, lá no coleginho. Aí o Peixota foi tocar lá comigo, Furacão 2000. Tomou-lhe um sacode, cara. Tá aí, ó, Peixota, tá aí. É, tomou-lhe um sacode. Mas você sabe como é que é? A gente nunca vai brigar por causa de sacode. Não. A gente tomava sacode, era um modo de dizer, né, que as melhores músicas você tocou, entendeu? Exatamente. Fez a galera zoar. Aí o Peixota falou assim pra mim, você vai cair comigo lá no meu... Fui tocar logo depois, cara, não passou nem um mês lá no Clube dos 500 em Caxias. Fui tocar com o Peixota, aí ele falou assim, agora é minha vez, ó. Mandou ver, um abraço. Sacudiu, sacudiu?
Sacudiu, né? Saí de lá, ó. Isso aí, ó. É isso aí, papai. Mas ninguém é isso aí, mole, não. Sempre com amizade, sempre a gente tem um respeito um pelo outro. Verdade. É, depois disso, era só. A gente, quando fazia baile, já combinava, vou tocar esse acessinho, vou deixar isso pra você. Já não tinha mais aquela rivalidade, porque na época ali foi o primeiro baile que a gente fez junto, entendeu? E nós éramos muitos amigos assim, de malódromo na época. Eu nem lembro da sardinha, era o malódromo. Não, tinha o sardinha. A sardinha, mas a sardinha veio depois. Veio depois, né? Veio depois. No malódromo mesmo ali na Carioca. Exatamente, na Carioca. Então era aquele respeito entre o pessoal, não havia nada de vou dar sacode. Os DJs mesmo que se tinha alta, assim, uma alta consideração por si mesmo, ele não dava, não queria dar sacode, ele queria tocar, fazer o trabalho dele. Ele já entrava numa boa, tocava. É tipo assim, eu tocava com o Adriano, nunca via sacode. O Adriano fazia o baile dele normal e passava com você. Ah, muito maneiro. Se você deixar de tocar, ele vai vir. Você tá entendendo? Tô entendendo. Mas tô entendendo. Ele já deixava você à vontade. É, vários outros DJs, mas tinha um esperando. Ah, ô! Eduardo Viana e Pancada. Cara, cadê você? Meu irmão, vou te falar, na boa. Eu também. Pô, adorava fazer baile na Mangueira, como eu já falei em vários vídeos aí, cara. Eu fazia os bailes na Signos, tá? Lá na Casa do Pagode. E eu fazia a mesma coisa. Eu deixava tudo pros DJs convidados tocarem. Eu não queimava não, cara. Mas isso não era todo mundo. Um monte de DJ tocava tudo antes pra gente não ter o que tocar. Né? Tu sabe bem disso, né, cara? Galera, vou mostrar aí, ó. Tá aí essa música, esse discão, cara. Que o grande Jorge Maluco trouxe. Tá aí, ó. DJ Magic Mike. Vou mostrar o outro lado. Muito legal. The Batebury Remix, né? Na realidade é The Batedubi. É um dubi que ele fez, né? Nessa música. E aí virou a Melodo Surdo, né? Surdo. Por causa do em, né? Não é isso? Tem muita gente que não sabe o porquê Melodo das melôs. Mas é por causa do em, como se o cara não estivesse escutando, né? E aí foi apelidado como Melodo Surdo. Eu não sabia isso não, cara. Não sabia, cara. É isso sabia, aí. Sabia, foi por isso que foi botado como Melodo Surdo. Muito legal, né? Legal. Galera, ó, agora, pra começar o esculacho completo, né? Pra galera se ligar, o grande Jorge Maluco, ele é muito conhecido aqui no Rio de Janeiro, tá? Porque esses vídeos vão pro Brasil todo, tá? E até pro mundo, né? YouTube é o mundo todo. Então, galera do Brasil e tal, que gosta dessa, né, do funk, do verdadeiro funk e tal, ele foi o criador, você foi o pioneiro de mixar da introdução? Você pode dizer que você foi o pioneiro? Olha, eu posso dizer que eu fui DJ em destaque e pude fazer. Mas eu tenho um grande amigo ainda, né, que é o Julinho Vovô. Julinho Vovô. E Julinho fazia a introdução, mas ele nunca foi um cara de querer tocar em equipe dos outros. Entendi. Tinha uma equipezinha, se ele vai tocar vai ser na minha. Entendi. Então ele não teve a expressão. Então dos que teve a expressão, eu era um cara que estava assim em destaque, tem informação na equipe já legal, entendeu? Assim, não tinha programa em rádio, na imprensa, aquelas coisas que tinha aí. E eu era convidado, eu fiz isso aí na Furacão, tocando um programa da Furacão, e o Rafael ficou de boca aberta. Aí, galera, vamos se ligar no seguinte, eu vou colocar aqui, tá? Vou colocar aqui pra vocês entenderem. Muita gente não sabe que muita gente que vê os vídeos não é DJ. Aí não entende. Então não entende, eu vou explicar exatamente. Galera, tem músicas que começam com introdução, tá? Sem batida, sem ritmo, sem nada. E que você, né, você pegou essas músicas que é, assim, muito improvável de alguém querer fazer isso, né, jogar ela do alto, assim, desde o início, pra quando entrasse a batida, entrasse juntinho com a outra batida que estivesse tocando. Eu vou explicar. Tá aqui, ó. Essa daqui foi uma das músicas que você, né, fez a mixagem desde o início, né, e a partir daí, todo mundo faz isso na internet, cara. Todo mundo faz nos bailes. Aí que colocaram o nome e falaram que eu era o pai do Transformer. Exatamente. Melô do Transformer, esse cara aqui, ele que colocou em prática fazer mixagem da introdução, não é isso? Com certeza. Caindo certinho. Não foi só essa, não. Mas vamos lá. Galera, se liga só. Aí, ó.
Yo, man, you heard this new dance called the Transformers? Olha esse cara aqui, ó. What the duck? Foi ele, ó. The Transformers, man. Você que veio o dia inteiro. Can you do it, dog? Foi ele que criou. Bro, I am Megatron. I want to teach you a new dance called the Transformer. Esse vocal é esculacho, cara. Parece mulher cantando, não parece? Não é mulher não. É o Ice Ray, o Mega Jones, sei lá. Se liga só, galera! Engraçado é o seguinte, isso aí é quando você não tem a prática de entrar com a introdução, é uma coisa, depois você pega a prática e sai, você em 5 minutos você tira onde entra. Cara, mas eu vou te falar, neguinho até conseguir fazer isso, tem que treinar muito. E o engraçado, eu acho maneiro o cara que bota o vídeo no Facebook e tal, mostrando. Mas o cara até acertar e fazer o vídeo com a mensagem certinha, tem que fazer muito vídeo até botar o certo, cara. O pior é fazer isso no baile. Baile lotado. E se você errar? E aí? Olha, eu nunca errei transforma, mas eu já errei algumas outras, entendeu? Assim, tipo, errei meu Lula Negra. Eu sabia onde entrava tudinho, mas eu, conversando, me perdi ali na coisa. Agora vai cair certo, né? Entendeu? Já houve isso comigo. Outras eu não vou falar que eu errei. A Negra eu sei que foi a única que eu errei feio mesmo. Meu Lula Negra, né? Mas teve algumas que caiu um pouquinho. Só um pouquinho fora, um pouquinho, assim, né? Entendeu? Só coisa de um dedo. Você colocar o dedo no disco para acertar ela. Mas, e detalhe, vou falar uma coisa para você aqui. Eu tinha um curso de DJ lá em São Gonçalo. Tá aí, ó, fez um curso, galera. Se mexe aqui, fez curso de DJ. Fala aí. Fez não, eu dei aula. É, fez um curso dando aula. É, então eu lá no curso de DJ, não era preguiça minha, mas eu tinha uns alunos que eles começaram a aprender isso aí e eram feras mesmo. Tive vários alunos aí que eram feras, não vou nem citar o nome, mas que era bom mesmo, mas eu falava assim. Pegava uma música de introdução, atira a introdução dessa música aí pra mim. Eu não queria ter aquele trabalho, eu tava fazendo uma outra coisa. Aí tu mandava o cara. Tira aí pra mim. É com quanto? Ah, Jorge, entra com assim, é com 6, com 5, na conta batida, depois um pouquinho da conta, então antes aí. Explicava onde é que entrava, vai, anota aí então no papelzinho aí. Que aí eu não precisava tirar, chegava no baile ali, no meu consultado, era ali. É, não, tive aluno de pé. Você explicando, você já estava treinando, né? Já estava treinando, né? É isso? Com certeza. Muito maneiro. Ele deu aula, né, no curso. Qual era o nome do curso, lembra? Loucademia de DJ. Lembro bem, Loucademia de DJ. É isso mesmo, caralho, muito maneiro. Quem de DJ ali que conseguiu se destacar? Tu lembra de alguém? Olha, rapaz, o
Furada Pipo. Furar mesmo, cara? Furada. Aí, Furar, tá vendo aí? O Joe tocando a Dudas. Pô, legal. O Anderson da Dudas ia lá pegar a carona e ficava me ajudando. Não vou te ajudar. É mesmo, né? Tá aí, Anderson. Cachou ele, né, cara? Aí, mas tive vários alunos, várias pessoas que hoje em dia não conseguem, não conseguiram uma vaga para poder tocar na equipe de som, mas faz suas festas, faz seus eventos, que o som gosta. Engraçado é onde eu encontro os alunos meus e eles falam assim, olha aqui, vou te mostrar uma coisa, abre a carteira, você tá a carteira de DJ. Pô, muito legal, muito legal, muito prazeroso isso, eu queria mandar um abraço a todos que foram os meus alunos, entendeu? E lembrar que nós estamos praticamente já finalizando, né, para iniciar o curso de DJ novo, vai ser lá na Rua 7 de Setembro, na Only Music. Pô, legal, galera, aí, ó. No segundo andar. Estamos com do jeito que tá indo o negócio aí, vamos ver se começa agora em outubro, entendeu? As aulas de DJ, maiores informações, é só dar uma ligadinha lá para Only Music. E hoje já fomos lá tratar, né? O Racha me pegou lá, trouxe para cá. Peguei no bom sentido, no bom, né? Bom sentido, né? Isso aí. Aí me trouxe para cá pra gente poder... Mas eu estava lá fazendo, tratando os detalhes com o Ricardinho pra gente poder já ver se começa agora em outubro, entendeu? Era um projeto que era para começar no começo do ano, mas devido à reforma no local, entendeu? Que a Only Music inaugurou agora, entendeu? Na reforma local, então por isso que ficou um pouquinho para frente para a gente poder começar esse curso. Mas vamos ver se a gente consegue começar agora, no mês de outubro. Eu convido você, você que quer ser DJ, que quer aprender a arte, né? É só dar um pulinho lá e a gente com certeza vai ter o maior prazer de receber você lá, tá bom? E detalhe, hein, galera? O grande Jorge Maluco é um dos mais respeitados DJs, tá? Do Rio de Janeiro e do Brasil também. Muita gente conhece, tá? O Jorge respeita, admira. Muitos admiradores, inclusive eu, tá? Só pra deixar claro. Daí é o seguinte, tudo galera. Tudo combinado, tudo combinado. Não. Eu fiz questão de chamar o grande Jorge pra poder fazer esse vídeo, que realmente a galera tava me sufocando. Pô, chama o Jorge. Eu falei, vou chamar. Eu já ia chamar mesmo. Mas devido a muita pressão, quase apanhei. Eu falei, tem que chamar agora. Aí chamei, tá aí. Você falou que eu não tava acompanhando, mas eu via. Vê? É, ele é gente bonita. Galera, é o seguinte, vamos lá, mais uma parte do vídeo. E no próximo bloco, eu vou fazer o sorteio, tá? De quem vai ganhar o pacote de 100 músicas. Não é a camisa? Tá? Não, essa vez não vai ser a camisa. Mas na próxima vai ser. Dessa vez vai ser o pacote de 100 músicas que eu gravei direto do vinil, tá? É mesmo? É, qualidade maravilhosa, só tudo musicão, instalando. Tudo instalando igual instalando. Vinil, show de bola. Galera, se prepara que nós vamos sortear e mandar pra você, tá? Curtir aonde você quiser, fazer o que quiser, bom, enfim. Valeu, galera, vamos pro próximo bloco, vamos lá! Estados Unidos, né, cara? E aí, qual é a história dessa música aí pra você, cara? A Kim, cara, sacudiu muitos bailes com ela. Isso aí deu uma fama, né, cara? Deu uma fama aí. Eu lembro que eu comprei esse disco com preço de banana. É mesmo, cara? Preço de banana. Eu peguei, na época, um Jander Box, paguei 5 cruzeiros na época, 5 euros. Paguei 5 cruzeiros e paguei 6 disso aí. Bicharia, né, cara? Paguei 6 aí quando eu cheguei numa loja desse disco e vovô queria me dar 25. Era dinheiro da época. Falei assim, não, será que o disco vale tanto, hein?
Aí todo mundo, pô, cara, tem aqui, só Jorge maluco tem aqui. É mesmo, cara? Aí, ó, galera, ninguém mas sabe. Mas não era, eu sabia que na época lá, nessa época, o Eduardo da Dudas também tinha esse disco, mas era um disco que não tocava. Ele tinha esse disco e o quando eu toquei no contra a Cashbox lá no coleginho, eu lembro que, não sei se era o Marinho na época, era o Marinho, ou alguém mandou o cara ver se era disco, né? Nós tocamos as mãos na arquibancada, uma do lado da outra. Muito, aí o cara passou de lá, olhou e fez assim pro outro, ó. É disco. Isso tinha muito, mas tinha muito, mas era, cara. Aí depois o Cardoso, o falecido Cardoso, amigou da gente, aí trouxe um monte, aí acabou. Cara, esse disco aí, né? The Untable Dream, né? O nome da música. Né, Aquinha, Melô do Papaléguas, cara, isso foi o maior sucesso, cara. Tocou muito. Tocava muito na rádio, não tocava assim, tanto nos bailes de confronto, não tocava muito, né? Nos bailes, né, normais de cada equipe, o pessoal tocava direto. Mas quando era confronto, não tocava muito, percebeu isso nos bailes? Porque o pessoal tava naquele ritmo, né? Tem que tocar freestyle, quando toca freestyle, quando toca trinério, quando toca servia, o baile vem abaixo. Exatamente. Se tocar aqui, o pessoal só vai dançar. Exatamente. Todo mundo só queria deixar no alto. E aí vai dizer assim, vai dizer que eu não sacudi, que fulano não sacudi. Exatamente, galera. O pessoal ficava com medo. Essa preocupação de achar que vai ser sacudido, que não vai sacudir a galera, que não vai tocar bem, que não vai tocar sucesso, é que derrubava muito o DJ, né, cara? Com certeza. Beleza? Galera, ó, essa aí foi mais uma música escolhida, né? Uma sequência de 10 músicas escolhida pelo Jorge. E, meu camarada, tem muito mais sucesso aí. Você vai saber muito mais do Jorge. Aliás, eu vou perguntar logo. Aliás, não. Vou fazer o sorteio da G-Dark, né? A estampa que patrocina, né, os vídeos do Borracha Forte, né, do canal. Vamos se inscrever? Vamos se inscrever? Pede pra galera se inscrever. Vamos se inscrever aí, porque tá valendo, né? Aí, daqui ó, a pouquinho eu vou mexer no saco aí do vai, galera. Vai mexer agora. Agora. Vai mexer no saco agora. Então se prepara. Tá? Né? Todo mundo mexe no saco, não vai ser diferente. Galera, ali ó, o Jorge toca a camisa da G-Dark Estampas comigo no vinil. Pensei que eu ia embora sem camisa. Aí, bonita, né? Galera, vou mostrar a minha. Olha aí, ó. Aí, ó. Soltinho na pista. Aí. Tá vendo aí, galera? Botou isso aqui, olhou pra mulher, deu uma piscadinha, faz assim, ó. Ela já vai se ligar que tá soltinho. Quando eu tô soltinho na pista, que sou eu. Eu posso falar agora, você aí, tá... Ó. Mulherada, Jorge Maluco, tá? Bom partido, hein? Bom partido, conceituado no mundo do funk, né? Faz baile de flashback até hoje, não é isso? Daqui a pouquinho ele vai dar a agenda aí pra galera. Tá aí, ó. Solte, vou levantar de novo, soltinho na pista, aí ó, camisa pra você andar tirando onda, dizendo que tá sem compromisso, hein? Me arruma dessa aí. Vamos lá, pode crer. Tá aí ó, quem quiser também ó, comigo no vinil, quem quiser adquirir as blusas da G-Dark, agradecer o grande Cláudio Costa, vai, Janaína e Glaucio, tá ok? Quem quiser essas camisas aí ou outras, tá? Não é só camisa pra DJ, é pra todos os gostos. Tá aí o telefone, dessa vez eu não vou esquecer, tá aí o telefone, o contato do Glaucio pra você pedir a sua camisa da G-Dark. Valeu, galera? Ó, vamos fazer o sorteio, tá? Vou botar uma próxima música já fazendo o sorteio pra galera, valeu? Vamos mexer no saco? Vamos mexer no saco. Aí, ó, vai pegar o próximo ganhador das 100 músicas, o pacote de 100 músicas, né? Vamos lá! Beleza, galera? Voltando aí com mais uma parte muito maneira com o grande DJ Jorge Maluco! Aí, Jorge, muito obrigado aí mais uma vez pela presença pra gente fazer esse vídeo que vai ficar pra vida inteira, né, cara? Muito legal. Galera, ó, vamos fazer o sorteio agora da G-Dark. Você agora cruza os dedos pra você ganhar o pacote com as 100 músicas, né, gravadas direto do vinil, cara. Do vinil, qualidade espetacular. Ó, aí, vai se dar muito bem, muito bem. Valeu? Vamos lá, galera. Vou levantar aqui, mostrar que o negócio é sério. Aí, ó. Vou balançar o saco. Tá tudo aqui dentro. O saco tá meio amarelo aqui. Tá amarelado. Esse não é saco roxo, não. Aí, galera, ó. Balancei. Agora o Jorge Maluco vai botar a mão dentro do saco. Vai lá, Jorge. Sacão, rapaz.
Fecha aí, Gumbai. Vamos ver, vamos ver. Ah, saiu. Uma só. Vamos ver. Agora aí, ó. Galera, ó. Sem edição nem nada, hein? Vamos ver quem ganhou? Tá aí, ó. Wilson Rosales. Aí, galera, ó. Wilson Rosales. Wilson Rosales, você foi o ganhador do pacote com 100 músicas, né? Direto do vinil, cara. Gravei direto aqui das MK2, tá? Os discos todos importados, qualidade maravilhosa, nada de música que já tava no, né, no YouTube. Tudo eu gravei aqui e você ganhou. Valeu! Grande! Isso aí, isso aí. Beleza, galera? Wilson Rosales foi o ganhador. Vamos lá, mais uma música escolhida pelo grande... Cara, toquei muito essa música, cara. Tô mesmo? Pô, toquei muito aí. Isso aqui é muito bonito, cara. Pra mim era a música mais linda do bairro. Pô, é maravilhosa, cara. Esse melody aqui é um esculacho, cara. Vamos tocar aí pra galera. Se liga só. Aí, ó. Desde a época até hoje, do DJ Jorge Maluco, né? Sabe que é respeitado e tal. Você tem noção dessa admiração da galera? O pessoal te para, fala, pô, sou seu fã, pô, grande Jorge. Eu vi um vídeo no Face, no YouTube, melhor dizendo, que você fez um baile. Eu acho que foi na festa Funk Soul Black. CCIP? Não, foi CCIP, minto, foi no CCIP, isso mesmo. Inflamação, né? Live e Hollywood. E Hollywood. Cara, o vídeo dele foi um dos mais acessados, cara. Pô, papo de 30 mil pra cima, parceiro. É, velho. Eu tô ligado. Cara, o cara fazendo a sequência. Legal. Quem filmou foi o. Cabide. O Cabide, cara. O Cabide filmou dizendo que você era o professor dele, cara. Muito maneiro. Grande Cabide, cara. Humildade é show de bola. Mas e aí? Adoro o Cabide, gente boa. Grande Cabide. Mas tem essa noção aí da galera que elas ficam dizendo, não, pô, você é um grande DJ, caramba. O pessoal fala muito. Como é que é isso? Ô, Borracha, olha só, vou falar uma coisa pra você que me surpreendeu, que me surpreende hoje. Eu dei aula... Na época era 91, de 91 até, creio eu, com 95. Depois virou um estúdio, eu fui trabalhar na gravadora, tinha que fazer produção. Então aí virou um estúdio, então o curso ficou mais ou menos aqueles anos aí, tive 400 e poucos alunos. E as mixagens com introdução, elas vieram um pouquinho antes do curso. Um pouco antes, no final de 90, de 80, né? Então hoje em dia parece que a gente tá colhendo tudo que foi passado. Boa, nada valeu, foi em vão, entendeu? Nada foi em vão. Nada verdade. Foi em vão. Então eu não posso falar pra você que eu tenho uma noção assim do que é, do que as pessoas me admiram. Mas eu vejo assim, me surpreendo que às vezes a pessoa do nada, lá não sei de onde, com as redes sociais. Une e coloca a gente mais perto, aí as pessoas falam, poxa, aquela mensagem que você fez no YouTube, caraca, só você mesmo. Aí me chamam de professor pra lá e pra cá. Verdade. Entendeu? Não tô falando aqui pra me gloriar. Não, porque... mas é um fato, galera. Seria bom se isso tudo fosse convertido em dinheiro no nosso. É verdade. Mas não é, mas a gente fica. É uma coisa. Mas às vezes o reconhecimento é até melhor. Né? É gratificante o reconhecimento das pessoas aí. Graças a Deus, aonde eu faço meu trabalho, até de flashback mesmo, sou bem quisto, sou bem falado, as pessoas admiram, entendeu? Então, e as coisas do passado, tudo que aconteceu lá atrás, hoje em dia a gente está colhendo. Então, eu não posso falar a você que eu tenho a noção, porque eu creio que seja muito mais do que eu imagino. Não, é muito mais. Estou falando porque eu acompanho, eu estou sempre ligado no que o pessoal posta no Face, nas redes sociais, no YouTube e tal, e eu vejo a galera falando, cara. Todo mundo fala do Jorge Maluco e tal. De outros grandes DJs, mas como estamos falando de você, em especial, realmente, você está nesse hall aí dos grandes DJs do Rio de Janeiro, né? Ó, uma outra coisa. Quando é que tu começou? Como é que foi isso aí? Como é que começou? Primeiro baile, como é que foi? Olha, dia 7 de setembro... Tu lembra do dia? Dia 7 de setembro. Ah, cara, lembro do dia, mano. Isso aí. Dia 7 de setembro. Não lembro nem que eu almocei hoje. De 83... 7 de setembro de 83, comecei a fazer baile sozinho dia 18 de maio de 85. Cara, o cara lembra da data, muito maneiro, galera, aí, ó. A primeira equipe que eu trabalhei foi a Shock Time,
era lá em São Gonçalo, a gente tocava na RCN, um clube lá em São Gonçalo, muito legal também. Hoje em dia não é mais clube, né? Onde passaram grandes DJs como Malboro, tocava lá também. E sozinho, fazendo baile sozinho, com a equipe Snoop, lá de Maricá, que no caso ela tinha um outro nome, era Lise Disco Dance, porque tinha uma danceteria que era do próprio dono da Snoop. E o nome dessa danceteria era Lise, né? Então ali, lá em São Gonçalo também, no Cruz da Maricá, no Santa Catarina ali. Então, foi quando eu comecei isso aí. Legal, olha só, mais uma pergunta muito legal, tá? Ah, sim, você é muito conhecido pela sua passagem na Inflamação, mas já tocou algumas outras equipes além da Shock Time que você falou agora, além da Inflamação? Já tocou na Cova, que falou, né? Toquei na Cova, toquei na Sombra Rio, é do Batata, né? Do pai do Batata. Sim. Grande Sombra Rio. Toquei na Inflamação, Som Tropical, que hoje em dia virou uma equipe que estava agregada a Pipos, era Som Tropical, toquei também na Estúdio Arc 2. Umas equipes menores, né? Mas. E toquei na Snoop, de Maricá. A coisa tem uma coisa muito engraçada com essa coisa. A coisona. Não, era coisa, né? Era coisa. Tô lembrando aqui. Primeiro baile que eu vou fazer na coisa. Que tocar no. No América. Ali no América, ali na. Onde fica mesmo? Tijuca, na Tijuca? É na Tijuca, né? Fosse Pena, né? É, o baile começou 4 horas da tarde. Machineiro? Cara, eu fiquei lá, o cara, não que a gente vai tocar Charme, que depois vai tocar não sei o quê. Eles vão entrar 9 horas da noite. Eita! Eu, pô, 9 horas, 5 horas de baile que eu vou ter que aturar, cara. Borracha engraçada, velho. Quando o cara passou pra mim, eu falei assim, agora? O cara tocou tudo. Eu só botei a vinheta da coisa. Eu tava ouvindo um DJ comentar esses dias. Então eu lembrei de eu falar aqui também, né? Eu botei a vinheta da coisa, quando eu botei a vinheta da coisa, entrei com o Stevie B, pronto, acabou o baile. Acabou o baile. O cara, para, acabou. Eu toquei aquela música. Acabou, falei, graças a Deus eu voltei pra casa. O cara foi no baile, esperou 5 horas pra tocar uma música e ganhar embora. Cara. Pô, o baile começou 4 horas da tarde. Mas aí a vinheta da coisa era poderosa, né? Poderosa até hoje. Agora é coisona, mas a coisa também era brincadeira. Aí, né, show de bola mesmo. Pô. Caraca, muito legal. Galera, vamos pro próximo bloco. É legal você fazer assim uma equipe que é benquista, né? Pelo público. Você, só a vinheta já bala. Já bala, é verdade. Galera, vamos lá. Próximo bloco e a gente volta com mais Jorge Maluco DJ. Vamos lá então. Beleza, galera? Voltando aí com mais uma parte do vídeo com o grande Estamos Jorge Maluco DJ. Estamos de volta, gente. Vamos lá. Aí, galera, vou explicar aí pra vocês. Né, o porquê dessa próxima música escolhida pelo grande Jorge de um sucesso, né? Com certeza. A música aí, meu irmão, sacudia qualquer baile, né? Até hoje, né? Todo mundo toca esse balanço em qualquer baile de flashback. Qualquer um. Até de montagem o pessoal toca. Tem que tocar, né? Tem que tocar, né? Galera, vamos escutar. Vamos lá, ó. Se liga só. Olha que música aí escolheu pra galera. Aí, ó. Além de ser um grande sucesso, né, Jorge? Essa era a música que ele usava para fazer a mixagem com a Dance Transformer, né? Gemini, Transformer. Gemini. A gente vai chegar lá nas músicas que você usava. Aí, ó. Dance Transformer, que ele mixava essa música aí de Salto Mary, tá? Ele colocava na introdução. Eu vou colocar na parte para vocês, tá? Eu vou editar aqui e vou colocar exatamente na parte que ele começava, né, a botar a introdução e a música acabava certinho e mixava as duas, tá legal? Vamos lá? Vou editar e a gente volta, vamos lá! Aí, ó! Começava agora a botar a música da introdução desse Transformer, tá? E aí, ó!
segredo dessa mixagem, jogada desde o início, é que ela caía certinho na hora que ficava um silêncio. E quando entrava a batida, ó, é agora. Liga só. I'm your best bet, baby. So let your body rock. Tanto transforme quanto exatamente. Aí, ó, aí entrava as duas, ó. Aí entrava as duas, né? Caraca, já era. E ele fazia isso no meio do baile. Baile, na hora que o baile tava lotado, todo mundo dançando, ele não errava, né? Mais uma parte, tá aí, grande Jorge Maluco DJ. Tamo aí. O cara que é o pioneiro nas mixagens de introdução, né, cara? Aí já deu curso, né? Muito legal. Como é que era? Loucademia. Loucademia de DJ. Loucademia de DJs e tá pintando aí mais um curso de DJ lá na Only Music, no centro da cidade. Você que quer, tá, aprender todas as técnicas, é só procurar, tá, o Ricardinho Augello, né? Com e certeza. Saber quando vai começar, né? Quando vão começar essas aulas, que para você que quer aprender, é fundamental com quem sabe. Nada melhor que o grande Jorge DJ para ensinar para a galera. Vou fazer esse curso aí. Eu não sei jogar da introdução, eu não sei. Eu nunca joguei da introdução. Nunca. Eu tentei, eu falei, quer saber, eu não tenho paciência não, vou fazer nada. Era só feijão com arroz, eu não inventava nada. Você é bom, você mas eu fazia. Eu nunca fiz isso, cara. Cara, eu ficava com pena de fazer scratch. Pra não gastar o disco. Pra não gastar o disco, cara. Tá porque, certo. Porra, eu. Cara, eu fazia. Compra os promos, toma os Exatamente. Pô, eu começava a fazer scratch, aí me animei. Quando fui ver, o negócio parecia ao vivo. Pô, meu Deus do céu, cara. É complicado, cara. Eu tinha um Voltmix, que a caixa dele, aquela caixa. Pá! Ela já tava tão gasta, quando entrava no pai, parecia ao vivo. Mano. Caramba. Parecia uma galera gritando. É mesmo. De tão gasta, cara. Os bons são esses. É, isso aí. Galera, ó, falar nisso, tá aí, Jorge. Explica essa música aí que a gente vai botar agora, o porquê que eu tô colocando. Fala aí pra galera. Bem, essa música aqui tem gente que gosta do Transforme, porque as duas morrem junto, o Transforme e o Zeltomélio. Mas tem gente que gosta dessa música aqui pela brincadeira que a gente faz lá na frente. Exatamente. Isso aí, ó. Vamos botar a música e você explicar? Vou explicar. Pode. Aperta o play aí, DJ. Vai lá. Manda ver. Aí, ó. Jogava naquela, um pouquinho mais à frente daquela parte ali que você mostrou do Zeltomélio, né? Aí ficava, né? E chegava lá na frente e elas duas conversavam. Hey, I know you feel it. Hey. Ah, verdade, cara. É o que tá no vídeo. Exatamente. No vídeo. Aí, ó, eu já vi DJ colocando como se fosse ele que tivesse inventado. E não é, né? Quem inventou foi o grande Jorge Maluco naquela época, né? Naquela época. Isso aí vem primeiro do que o Transforme. É mesmo, primeiro. Cara? Aí, ó. Muito maneiro, cara. Vou te falar. É como eu falei, eu nunca consegui jogar nada da introdução, cara. Porque realmente... Não, o que eu digo, se tivesse no ritmo, beleza. Mas se não tivesse com essas paradas aí, base mechanic, nada disso, não jogava nada. Fazer uma pergunta. Era mais fácil. Fazia base mechanic... Tem outra música também, Polo Crio. Qual mais? É,
Anora Estado. Anora Estado, MC Chaydin. Cara, tu jogava aqui no início? Caraca, Anora Estado é muito difícil de jogar no início, cara. Cone também, muito maneiro. Tinha umas outras músicas que a gente até jogava, mas não casava, não ficava legal. Não ficava legal, fugia muito do ritmo e... Tipo, você botar Super Sonic. Aí meio que foi abandonando, né? Exatamente, Super Sonic saía muito, né? Tinha que ser algo que marcasse. Então, qual era a graça de soltar o Gemini? Era a brincadeira que fazia na frente. Do Transformer com Ice Mania, eram as duas morrer juntas. Ah, verdade. Depois voltarem juntas. Exatamente, tudo tinha um sentido, né, cara? Não era uma coisa feita assim, ah, não, vou fazer do nada, né, cara? Beleza, galera? Vamos escutar mais um pouquinho. Vamos lá. Aí o pessoal chamava isso de ao vivo, né? Melodo ao vivo. Melodo ao vivo. Melodo ao vivo, melodo vai, melodo pavonense. Melodo pavonense. Pavonense. É isso também. Muito legal isso aí, ao vivo e pavonense. É os que pegaram na época. Né? Esse vídeo tá difícil, hein? Fazer mais uma pergunta, aproveitando aí a música do Gemini tocando, pro grande Jorge Maluco DJ. Um baile marcante pra você, um baile que marcou tua vida, que fala, pô, esse baile aí eu arrebentei, tirei onda, esse baile aí eu sacudi. Qualquer coisa assim nesse sentido, vai lá aí. Olha, eu fiz um baile uma vez lá em Macaé, eu nunca tinha tocado lá. E o cara contratou Inflamação porque ele viu... O Bochecha tocando lá, o Bochecha fez um baile com ele lá no xadrez, o xadrez na Aruan, e ele gostou do som, gostou do Bochecha, ele chamou e levou pra lá. Só que quando foi, não foi o Bochecha, foi eu. E o Bochecha não era um DJ de arte, ele era um DJ de levantar a galera em microfone, aquelas coisas todinhas. Aí quando eu cheguei lá, eu fui tão maltratado. É mesmo aí, galera. Se liga só na história. Foi maltratado. Fui tão maltratado que o cara falou assim, poxa, eu contratei, falou pro Carlinhos da informação, eu contratei a sua equipe com o Bochecha. Agora você traz esse cara aí. Olha a situação, aí, cara. E o irmão do cara, do dono da equipe, era o DJ da equipe. Era um moleque que gostava de disco, gostava de sair com as coisas dele. Aí o irmão ficou injuriado também. Pô, esse cara aí. Quem é esse cara, né? Esse cara. Quem é esse cara? Aí me trataram mal. Olha, eu fui tão maltratado. Hoje em dia são meus amigos, né? Me adoram. Mas na época eu fui tão maltratado, me senti mal. Falei, pô, lá em Macaé, se eu estivesse perto, eu ia pra cá. Tava lá em Macaé. Então, nesse baile eu... O cara falou, Carlinhos, falou assim, mas ele é o meu DJ número um, cara. Não, mas tem que ser aquele outro. Que não sei. Tinha muito na época, tinha tem muito que ser aquele tinha outro. Aí, cara, já tá aí, já era. Então bota esse bebê pra tocar. Bota esse bucho aí pra tocar. Não tem como trazer outro lá de São Gonçalo até Macaé, que é uma coisa pra tocar. Aí eu fui tocar, eu lembro que... existiam umas músicas que lá não tinha, tipo, como essa daí, algumas coisas assim que o cara tocava um promo, né? Algumas coisas que não era. Não tinha assim, eram as músicas difíceis. Aí veio tocando tudo que tinha que tocar, né? Aí quando passou pra mim, falei pouco e fui tocar, né? Peguei o microfone pra agitar o pessoal. Comecei a agitar e comecei a fazer essa super mixagem. Na introdução. Cara, juntou todo mundo à minha volta. O cara falando, cara, você é muito bom e vai. Me botou lá nas alturas. Me botou nas alturas. Quando acabou o baile, eu lembro que o cara veio me elogiando. Aí o Carlinhos da informação falou assim, não aceito nada não, Jorge. Não aceito nada não. Vocês não ficaram me dando cara quando o cara chegou? Vocês não esperaram pra ver nada? Aí toda vez que eu ia pra Macaé, inclusive tem até DJs aí que vai assistir, que vão assistir o vídeo, né, comentar, são lá de Macaé, uma galera muito legal, né, tá sempre comigo também no Facebook.
que elas sabem um pouco dessa história. Lá em Macaé, se fosse informação com outro DJ, não podia ter. Tá vendo aí, galera? História que a galera desconhece. Muito maneiro a gente escutar isso, cara, saber essas coisas. Tinha muito isso, tá? Se você se apresentasse muito bem, sacudisse o baile, o dono do clube fazia questão de ser o DJ. Se fosse outro, ele não, muitas vezes não pagava tudo. É, pagava metade, penalizava de alguma forma. Tá? Isso era muito interessante. Era maneiro, né, cara? É, tinha umas coisas assim, tinha uns DJ bons, mas havia aqueles DJs que... Aproveitar o lance aqui e falar dos DJs. É que a gente sabia que aonde a Pipos ia, a Pipos tinha vários DJs bons, que era o Fabinho. DJs, vários DJs bons. O Fabinho, tinha o Curá, o Flavinho, o Expedito. Mamute. Mas as pessoas queriam ver Pipos com Mamute. Entendeu? Que Mamute era o nome central da equipe. A gente sabe que. É, os outros DJs eram bons também, mas Mamute era o nome. Era o nome forte, era o nome da, forte equipe, da equipe. Né, isso aí, às vezes é pelo nome para arrastar mais público. Exatamente. Assim, a Liv, inclusive a Liv, rapaz, vou falar aqui, aproveitar, vou falar dos DJs. Tem um DJ que eu admirei muito, eu vi um baile dele na Liv e eu fiquei assim, ó, sem brincadeira. Que era o César. César tocava muito, cara. César, eu vi César o César tocar, eu falei assim, eu não conhecia o César. Aí eu vi o César tocar. Eu falei, esse garoto é bom, cara. Ele é, cara, ele tirava onda. Mas a Liv tinha que ser com o Adriano. É, pelo nome. Você tá sim, entendendo? Apesar de ser o Adriano também ser muito, muito fera no que faz, muito bom. E aí é, vai, né? Daí por diante, entendeu? É, então sim. Acontecia isso aí. Mas graças a Deus me saí bem nesse dia. Pô, tirou onda, hein? Era maneiro isso, né? Chegar lá. Maneiro. É, chegar lá meio que tipo, ah, pô, quem é esse bucha aí, de repente, olha, no final. Quem, o cara te quem agradece. Viu a história, quem viu a história, pode até comentar, porque realmente eu fiquei meio assim quando o cara falou lá. Eu falei, vou ter que dar tudo de mim aqui. Exatamente, exatamente. Tem que dar tudo de mim. Maneiro. E fiz um baile que o cara ficou boquiaberto mesmo e falou assim, caraca. Porque era uma coisa diferente, chegava os DJs lá, só mixava, né? Mas não fazia as intenções. Exatamente, pô. Eu quando vi esse cara fazendo isso, cara, um baile que eu fiz com ele, meu irmão, eu falei, putz, grilo. O dono da equipe falou pra mim, tu faz isso aí? Eu falei, não faço não. Ele, vou contratar o Jorge Maluco. Combinado. Combinado não. É. Ah, uma outra coisa. Polêmica. Quem é melhor? Quem são os melhores? DJ de Niterói, São Gonçalo ou do Rio? Fala agora! Quem são os melhores? Não fala não, deixa pra lá. Vambora. Vamos pro próximo bloco, vamos lá. Aí, melô da Mulher Porca, Gucci Crew 2, Andar the Boardwalk, nome da música, né? Fala aí! Fala essa música, o que ela representa pra tu? Fala aí. Por que dessa música, né, cara? É. Você tocou? Cara, eu toquei pouco essa música no baile. Você via alguém tocar? Não via ninguém tocar essa música no baile. Eu fui proibido de tocar, que essa era a melhor música do meu baile. Cara, tá aí, ó. Aí, galera. Isso aí tinha muito na galera de Niterói. Melhor música do meu baile. Mas eu acho que só batia lá. Só batia eu lá? Fui proibido, a gente não podia tocar. Por quê? Mais. Tocava a música era confusão? Porque haviam duas galeras. Favela e os Intocáveis, em Santa Luzia. Lá em São Gonçalo. Favela é porca. Intocável. Favela é porca. Aí galera, se liga. Intocável. Aí falava lá, entendeu? Porra, maneiro. Não podia tocar, mas quando tocava era o terror, cara. Porra, maneiro, cara. Era a melhor música do baile. Eu tinha esse disco. Se liga só. Aí, ó, melô da Mulher Porca. Só batia no baile do Jorge Maluco. Eu nunca vi ninguém tocar. Um abraço pro pessoal da favela lá de Jardim Catarina e o pessoal dos Intocáveis de Santa Luzia. Maneiro, cara, tá aí, ó. Coisa que era muito maneira. Era só música que eu não sabia que tocava tanto assim no teu baile. E o Esdedígolo também, né? Esdedígolo, depois que o baile no Clube do Mauá lá, ficou aquele, a Furacão fez aquele baile, negócio de galera, tudinho. Aí que o pessoal do Rio pôde conhecer o que era Esdedígolo. Em Niterói, né? Caraca, era o maior sucesso de Dedigo, galera aí. Mole não. Galera, vamos lá. Vou te fazer uma perguntinha. Quem é melhor, o DJ do Rio ou de Niterói? Pô, agora tu me pegou, hein? Eu acho que é do Rio, hein?
Eu acho que a do Rio é melhor, né? Não, não me meto nisso. Aí tu gosta, né, safado? Olha. Aí não é, galera, porque o que que acontece? Essa dúvida, na realidade, sempre teve, né? Essa meio que disputa, né, entre aspas, né? Sempre existiu assim, vamos ver quem era melhor. Galera do Rio, de Niterói, São Gonçalo, blá, blá. Mas no final das contas, cara, todos os DJs, né, tiveram seu valor, né? Independente se mixavam bem, se não mixavam tão bem, faziam seus bailes, tinham seu público, isso é que importa, né, não? Tem DJ bons no Rio, tem DJ bons em Niterói, tem DJ ruim no Rio, tem DJ ruim em Niterói. Verdade. Sempre teve esses dois tipos de DJ. E a opinião é do público, né? É verdade, galera. Vai. O público sabe quem toca, quem é bom, quem não é. É isso aí. Galera, vamos mais um bloco e agora vamos falar um assunto muito maneiro, ó. Vamos terminar. Vamos lá, galera! Nem sabia que tinha esse gritinho. Podia tocar tudo. Beleza, galera! Tá aí, ó. Mais uma parte do vídeo muito maneiro com o grande Jorge Maluco DJ, sabendo de altas histórias. Muito maneiro, cara. Muito legal. Não, né? Tá aí, ó. Melhor da Mulher Porca. Tá aí o rótulo pra galera. Sucesso do Goosey Crew 2, Under the Boardwalk, cara. Aí, o nome é difícil. É uma regravação de uma música. É uma regravação, não. Usa aí uma partezinha de uma música dos anos 60, que também foi regravada dos anos 80, do Tonton Club, né? Aí, ó, muito. Aí, ó, galera. Se liga só, hein? Uma música regravada, né? Ela foi. Ela era dos anos 60, ela foi regravada pelo Tonton Club e usada no trechozinho ali do Bucicil pra Bucicil, cara. Muito legal, legal. Gente, ó, pra você que achava que o DJ Jorge Maluco é só o criador das mixagens de introdução, né? Aquela coisa toda, mixagens perfeitas. Galera, não é só isso não, não ficou só nessa não. Porque o funk, ele teve uma mudança, né? Ele foi se atualizando. Quando veio, principalmente quando veio o mix da Gemini, né? Aconteceu isso, aconteceu de começar com as montagens, aquela coisa toda. Muita gente não sabe, mas o Jorge Maluco fez vários discos, vários LPs de montagem em rap, não fez? Fizemos. Com o Maia, na época, eu fui trabalhar na gravadora, fui era o produtor da gravadora, junto com o Vitor Júnior e o Robson Leandro também. Nós fizemos ali 28 LPs, né? 24 LPs e 4 mix. E, inclusive, fizemos o Marcinho saiu dali de primeira mão. Ninguém conhecia, o Gentilho descobriu ele lá no baile em Caxias. Gentilho da Mindy Bauer, né? Então, aí eu não levei muita fé na música, te falo do coração, que eu não levei muita fé no rap do Solitário, que foi a primeira música dele, mas ela emplacou, né? Pô, o Marcinho é o Marcinho, cara dela. Eu gosto quando eu encontro com o Marcinho, ele falava assim, Jorge Maluco, e aí tudo começou. Pô, maneiro, tá vendo? Isso é reconhecimento, né? Agradeço também ao Neném, fizemos o rap da cabeça do MC. Pô, maneiro, galera, aí ó, legal, ele fez a produção, né? Remixamos o Marcinho também, botamos com teclado, primeira mão ali. Sim, eu tinha esse mix, cara. Muito maneiro. Mix ali, depois pô. Pô, muito maneiro, cara. Então, e vários outros MCs aí nós fizemos, produzimos. Alguns estouraram, os outros fizeram só o básico mesmo. Mas foi legal, né? Mas tudo também teve as suas montagens. Esses discos eram tanto rap quanto as montagens. Cara, tem muito, muito sucesso nas montagens feitas pelo Jorge Maluco. Ah, eu era muito de besterol. Minhas montagens tem que ser besterol, as coisas mais devagar. Porque... Aí, galera, eu vou contar a história aqui, que a gente já até falou que não ia falar, eu vou falar, né? Essa aí, vai pra Humberto, hein? Grande Humbertinho! Se liga só, galera. Todo mundo sabe que a Signos lançou um disco, né? Pela Audio Sound, né? Audio Sound. Pela Audio Sound, que é do Adriano, o Pigmeu. E o Cláudio Costa também, né? Que fazia as produções também com o Adriano, né? Então o que acontece? Foi lançado pela Audio Sound o disco da Signos. E aí, meu camarada? Eu trabalhava na concorrente. Ele trabalhava na concorrente, que era do Maia, né? Do Maia, é isso? M-Funk Records. M-Funk Records. E aí, uma montagem, que era a montagem do Chapeuzinho Vermelho. Chapeuzinho Vermelho. Conta aí pra galera. Vai lá, vai lá. Grande Humbertinho, se liga só. Não, nós fizemos essa montagem e a montagem era estourada, né? Estourada. Chapeuzinho Vermelho nos bailes.
era estourada. Ela não era montagem de falava de homem mal, igual a Pico fazia, fazia história, mas era assim mais pro lado do besterol, que eu sempre ia pro lado mais leve, né? Então a música ficou estourada mesmo no baile. Aí estávamos preparando a LP da equipe Aquários lá de Macaé, tudo já engatilhado para colocar a montagem ali no LP da Aquários. Aí vocês foram lançar, né? Vocês da Signo foram lançar um LP e o Humberto me pediu se eu podia deixar ele colocar essa montagem. A montagem do Chapeuzinho, né? Chapeuzinho. Aí eu falei que não, isso ali já tá. O Humberto, não, mas eu já tá tudo pronto, eu vou fazer. E falei, não. E, cara, briguei com meu grande amigo. Ficamos sem se falar anos. Loucura, né? Mas aí, a verdade é o seguinte, no final das contas, o Humbertinho não colocou a montagem, não colocou, tá? Em respeito ao Jorge Maluco, né? Não colocou, e a Signo saiu sem essa montagem, tá? Que era uma grande montagem estouradíssima nos bailes, né? De Chapeuzinho, tá? Infelizmente tu não conseguiu trazer aí, né? O disco, não deu pra trazer todos, só trouxe dois, porque é muita coisa, mas a galera que quiser ver no YouTube mesmo, tem as montagens do Jorge Maluco lá, Chapeuzinho, vários tantas outras. Agora é o seguinte, essa daqui que saiu nesse LP, que foi um dos mais vendidos, esse LP aqui, vou mostrar a capa aí, ó. Tá aí, galera, esse LP aqui que foi um dos mais vendidos na época, tá aí pra vocês, ó. Beats, Funks e Raps, né? Do grande Grandmaster Rafael, produzido, alô, né? Rafael, que grande Rafael. Aí, ó, tem uma faixa desse LP, que o carro-chefe era o Rap do Pirão. É do MC JD. Do MC JD, o Rap do Sonho, né? É do Mad e do MC Marcão. Tá aí, realmente dois grandes sucessos, né? Mas tem uma montagem, tá, que era feita ao vivo nos bailes pelo grande Jorge Maluco. E entrada, conta aí. E na época, essa montagem era entrada com introdução e tudo. Galera, a Melô do Caipira, né? Uma introdução e tudo. Cara, ele usava um disco, né, de Caipira, né? É, o disco Caipira, na época, com o Volt Mix 2, que era o... Volt Mix 2, Underground Posse, né? Posse, não é isso? E é Tecnoteórico. Tecnoteórico. Ele colocava, cara, a música, né, da Caipira, e aí ele vinha por baixo ou era o contrário? Não, colocava, soltava o... batida. Tecnoteórico. E entrava com a introdução e caía certinho aí dali e ia controlando. Caraca, cara, loucura. E aí ficava a Melô da Caipira. A partir daí todo mundo começou a copiar. Poxa, no Mauá, eu lembro que eu ficava lá no Mauá, lá de cima, a gente armava o equipamento lá em cima. Você vê aquela roda assim, o pessoal passando embaixo do tubo. Caraca, muito maneiro, cara. Ele tava olha a chuva, velho. Pô, maneiro, né? Só que tem que falar que é Jorge Maluco, mas tem um fundamento aí, né, cara? Porque você inventava coisa que ninguém inventava, né, cara? Eu não sou maluco, eu sou uma benção. Maneiro, é a benção de Deus. Vamos lá, galera, se liga só aí, ó. Aí, ó, uma faixa do LP, que é desse Beats, Funks e Rap, que é muito maneira. Aí, ó, se liga só. Atenção, pessoal. Muito maneiro. Tá tudo pronto? Não, senhora! Bate, bate, bate! Ai! Oxe! Fica só, aí, ó! Que ó, beijão! Cara, eles fazem isso ao vivo no baile! Já foi a loja que vai fazer! Aí, ó! Nós montamos depois da sua versão, né? Outro time, né? Que maneiro! Mais um do Jack Maluco aí, ó! Pra quem não conhecia! Muito maneiro, cara. Vamos começar, vamos. Muito maneiro, cara. Muito legal, cara. Tá aí, ó. Tá de parabéns, até porque, galera, isso aí depois que ele fez, todo mundo começou a fazer. Todo mundo. Aí começaram a fazer com outras coisas, né? Fazer outras montagens, né? Partindo daí. Essa daí eu já produzi com o Rafael, porque na época a gente não podia usar aquelas bases. Não podia, né? Não podia usar a base de outro. Aí o Rafael produziu na bateria eletrônica. Me lembro que eu fui lá no quartinho do Rafael. Não, a pergunta é o seguinte, isso aí você ficou controlando essa música aí? Ficou controlando pra sair esse resultado aí? É. Caraca, maneiro, galera aí, ó. Variação danada. Foi de cara ou foi? Ou demorou pra fazer? Não, fizemos rápido. Aí, ó, aí, ó. Eu já sabia. Eu já sabia. Aí, tocamos muito isso, cara.
álbum que eu fiz junto com o Humberto, o segundo LP, foi Dança do Real. Fizemos juntos. Eu e o Humberto. E o Grande Choquito também. Cara, eu fiz uma montagem do Beatles, né? Do Twist and Shout, cara. Que eu ficava naquele teclado, fazendo sampleado naquele teclado. Cara, meu irmão, tomei a surra. Foi. Tomei a surra naquilo ali, meu camarada, não vale não. É. Cara, aí, muito legal. Aí, parabéns pelo disco. Isso aí tocou muito, cara. Isso aí foi uma das montagens que eu guardo no meu coração sempre. Assim começou as minhas montagens. Pô, muito maneiro, cara. Aí, ó. Galera, vamos pro próximo. O próximo, eu não vou nem acreditar que esse cara aqui é que foi o cara responsável. Vamos lá, então. Vamos lá. Vamos lá. Beleza, pessoal. Mais uma parte do vídeo. Muito legal esse vídeo, cara. Com o grande Jorge Maluco de DJ. Tá meu camarada. Aí, legal. Tá maneiro, tá maneiro. Ó, se liga só, galera. É como eu falei, o Jorge não ficou parado no tempo e no espaço, né? O funk mudou e ele mudou junto, né? Acompanhou e aí inovou, né? Começou a fazer várias montagens legais e tal. Rap, montar base pra rap e tal, participação nos rap. Cara, esse rap aqui foi estouro de boiada, tocou muito. Esse disco, aliás, deve ter vendido pra caramba, entendeu? Fala sério. Vendeu legal, né? Rastafari era do LP da Snoop, lá de Maricá. Fizemos LP, colocamos, vendemos tape também, passou um livro. Saiu um LP da Som Livre, não me lembro o nome do LP. Mas acho que é rap, isso aqui, né? Da Som Livre. E grande sucesso, foi um dos raps aí que me deu condições de montar meu estúdio. Olha, aí ó, uma coisa que eu ia falar. Você já foi empresário também de MC, não é isso? Já tive vários MC na minha mão. Aí ó, já foi empresário de MC, cara. MC de sucesso, né? Sucesso. Fala aí os MCs aí pra galera. Eu fui empresário do Borroi do Ré, né? Que era o rap do Rastafari. Também do S The Boys. S The Boys, cara. S The Boys, é. S The Boys. Vendi show do... O nome dos meninos, Rony Sargento, cara. Rony Sargento, é Marquinhos e Leleco. Marquinhos e Leleco, do saudoso Marquinho, né? Que não tá mais entre nós, mas do Leleco era aquele rap aí choque. É, isso aí. Só tocando pra galera. Oi, tocou muito é. Isso, cara. Muito, muito. Entendeu? Então, a gente tinha que acompanhar, né? Então, dali, através das montagens da gravadora, fazendo disco, tivemos que montar o nosso meu próprio estúdio. Pra eu poder já não perder muito tempo saindo, deslocando de um local pro outro. Pra poder fazer, pra poder né? Pra fazer, né? Aí, ganhou dinheiro. Olha, olha lá, velho. Ó, cara, na época, deu um dinheiro legal. Deu dinheiro, aí, tá vendo? Eu ganhava, a gente ganhava dinheiro, mas a gente tinha que saber que nada é eterno. Você nada tem é que eterno. Segura a onda, se prevenir pro futuro, pra você não ficar a ver na vida. Mas... tamo aí. Uma fase boa, né, cara? Uma fase legal, muito legal, muito legal. Porque, independente de tudo, galera, mesmo que muita gente fala, a época do vinil que valia, não sei o quê. Cara, o rap e as montagens eram coisas criativas, né? O rap falava muito de crítica social, de amor, né, cara? E várias outras coisas, né? Era muito legal. Era maneiro, era... Tem que respeitar, né, cara? É, você ouvia, tinha muito melody, tinha muito melody, um rapaziada tipo Márcio Goró, Claudinho Buchecha. Exatamente. Eles cantavam uns raps. É, uns raps falavam que eram românticos, né? Todo mundo gostava, tanto os novos como os velhos. Até hoje, gostava, né? Até hoje toca. Eu faço um flashback hoje, o Borracha, um flashback clássico. Eu toco Village People, toco Michael Jackson, Madonna. Não é um flashback voltado pro funk. No final eu ainda toco uns melodies. Mas quando a gente para e toca um Claudinho Buchecha no meio dos MPB lá, o pessoal cai dentro. Todo mundo, cara. Todo mundo canta. Você vê os de mais idade, aqueles que nem curtiram o baile na época, eles cantam mesmo e. Cai dentro, né, cara? É muito legal, cara. Cai dentro. Realmente foi uma época muito boa, mas depois, infelizmente, começou a piorar. Mas uma coisa que. Vamos tocar aqui o rap pra galera escutar? Mais um grande sucesso aí do Jorge Maluco. E vamos que vamos aí, ó. É o primeiro. Abram passagem. Demorou por lá. O bonde do Rastafari. Abram passagem.
vem. Demorou por mar, o bonde do Rastafari. Detona essa massa panqueira, DJ. Abram passagem. Demorou por mar, o bonde do Rastafari. Abram passagem. Demorou por mar, o bonde do Rastafari. Amiga, eu sou um Rastafari. Tocou muito, muito, muito. Eu toquei muito essas músicas nos bailes, cara. Muito engraçado, nessa época eu tava fazendo um programa. Na Rádio Imprensa. Eu tocava lá de 10, de 8 às 10, das 20 às 22, no caso. Aí falaram sobre esse rap, sobre o, a montagem. Então eu me lembro que eu toquei a montagem que era feita pela Supersonic. Direito das pessoas que faziam, eu toquei, aí eu falei assim, essa música aí é um rapzinho legal. Aí eu deixei no ar, né? Atenção, os MCs que cantam essa música entraram em contato comigo. Ih, rapaz, já era, né? Chamei o tesouro pra mim. Chamou, já era, ficaram com ela. Pô, no outro dia eles foram lá no meu baile, lá no ginásio do Pericalho, no Rocha, em São Gonçalo. Foram lá no baile, somos nós cantando, aí vamos gravar, mano. Já era, aí virou sucesso que é, cara. Coisa de... Legal, cara. Olha, não vou falar que foi o rap mais rápido que estourou não, sabe? Porque isso aí, nós ficamos assim uns 15 dias tocando rap nas rádios. É, então aí pra ele acontecer. E pegou fácil, porque o período é curto e ele pegou logo. Mas eu nunca vi um rap tão fácil de pegar como quando eu peguei o SD Boss pra trabalhar. Mais um também que era sucesso, né? Eu falei assim, eles cantaram rap pra mim. Eles cantaram um rap que na época falava de amor, mas eu sempre fui de besterol, mas na época é besterol, né? Aí eles cantaram um rap lá, eu falei assim, vou ajudar os meus amigos, eu vejo sempre, eles corriam muito atrás, entendeu? Eles estavam sempre no Rio e havia aquela dificuldade, passagem, você tá entendendo? Pelo amor de Deus, toca pra mim, assim, sabe? Você viu que o cara insistiu, o cara tava ali correndo, querendo levantar aquele produto deles, né? Então, eu falei assim, vou gravar pra vocês. Eu tinha estúdio, eu via sempre eles ali, né? Vou gravar o rap pra vocês. Vem aqui, já tá o gravo. Aí eles foram cantar um rap pra mim lá, eu fiz pra ele lá. Gravei 10 MDs e dei a ele. Eita, tu gravou os 10 MDs pra ele? 10 MDs dele, era um rapzinho. Aí, naquela que eu tô acabando de fazer a música, eu tava mixando... Eles gravaram e eles estavam do outro lado, fazendo barulho, me atrapalhando. Mas aí eles começaram a cantar. Minha só gatinho, pintinho. Toquei muito. Aí eu falei, pô, cara, é isso aí que eu quero. Falei, mas é isso aí que eu quero. Puxa, você vai tocar, vai gravar isso aqui? Não, grava esse rap da Morena aí que a gente fez aí. Eu falei assim, mas é isso que eu quero. Não, pô, Jorge, não vai gravar. Não. Falei assim, ó, vou gravar pra vocês. Esse rap da Morena, esse aí você vai gravar pra mim. Em meia hora eu fiz a basezinha ali do Pintinho, né? Dei os 10 MDs a ele e fiquei com, vou botar o meu, vamos ver qual vai tocar primeiro. Ah, não deu outro. Mas foi coisa assim, deu. Mandei tocar, chegou no final de semana, no outro domingo, toquei no baile e explodiu. Parecia que todo mundo já sabia. Aí ele já vendi show na Sardinha, no Beco da Sardinha. Vendemos show a Vera. E o SD Boys aí sai hoje, né? Tem várias coisas maneiras, são gente boa, entendeu? Foi um dos rappers assim que eu ganhei dinheiro rápido. Muito maneiro, cara. Muito maneiro. Aí, uma história que muita gente não sabia, que realmente o Jorge, além de DJ, né? Além de ser um cara até revolucionário em algumas partes de mixagem em si, né? Que é a parte de você fazer mixagem da introdução, coisa que não existia, né? Tá, e como você mesmo disse, foi por intermédio do Juninho Bobô que você começou a analisar. E aí você melhorou e colocou em prática, não foi isso? Com certeza. Beleza, galera? Vamos lá? Mais uma parte do vídeo legal. E ó, na realidade vai ser a última parte desse vídeo, muito maneiro. Que eu vou lançar pra vocês uma música escolhida pelo Jorge como saideira, muito maneira. E a galera conheceu aí a história do grande Jorge DJ. Mas ó, tem mais pergunta. Enquanto a música estiver tocando, eu não vou te dar mole não, parceiro. Valeu, vamos lá então! É da de quem a vida vivo é, eu sou o Rasta Burro, eu sou o Rasta Noé. Um abraço! Vamos lá, galera! Parte final desse vídeo, vou mostrar pra vocês aí o rótulo do rap do Rastafari. Aí, ó.
Mr. Funk Records. Aí, o sucesso do Borro e do Dorré, né? Borro e Dorré, forte abraço a eles aí. Aí, ó. M Funk Records. É. Maia Funk, né? Maia Funk. Saudoso Maia, né, cara? Com certeza. Galera, vamos lá então. Eu vou botar uma música aqui e já fazer mais algumas perguntas pra terminar essa entrevista muito maneira com o grande Jorge DJ. Vamos lá então, ó. Aí, ó. Forever Stand By Me, né, cara? Forever Stand By Me. Tocou muito? Toquei e tenho o disco até hoje, né? Cara, eu vou te falar. Não dá pra vender, não. Não dá, né, cara? Tem que ter o disco, tem. Cara, aí. É como eu falei no vídeo anterior, muita gente tocava o disco da Aquarius, que tinha esse... É. Né, acho que era a última música do lado A, o B, né? E os MCs pediam pra usar como base, né, de rap, né, pra poder cantar seu rap, né, cara? Isso aí. Muito legal. Fazer uma perguntinha pra você. Fala aí, meu camarada. Vamos lá. Quem são melhores, Niterói ou do Rio? Cara... Os DJs de Niterói, São Gonçalo e os DJs do Rio de Janeiro. Quais são os melhores? Cara, eu tô na dúvida. Vamos lá, galera. Ainda vamos resolver isso. Ainda vamos resolver essa parada, hein? Isso ficou no ar. Pano pra manga. Grande Jorge DJ. Tá aí, galera. Ó, essa pergunta aqui é muito legal, cara. Aproveitar que agora, né? Os bailes de flashback estão voltando, né? A ficar na moda. Não, os bailes de flashback. Hoje os clubes estão investindo de novo nos equipamentos, né, nas equipes. Os bailes de flashback, clássico do funk, no caso. Exatamente. Mesmo tendo tocado montagens e rap nos bailes, junto com os funks internacionais, me diz uma coisa, tu acha que esse é o momento agora de investir nisso, montar as equipes de novo, investir nas equipes que pararam de fazer baile, de repente fazer uma rádio, né? Uma rádio aí tocando tudo de novo, tu acha que é o momento? Olha só, eu acho que pra rádio, se houver uma rádio com aquela cara do funk, igual era antigamente na imprensa, tinha a rádio popular, entendeu? Ainda dava. Agora se for uma rádio que você tenha que pagar um preço absurdo pra fazer um programa, acho que não é viável, entendeu? Se tiver uma rádio assim, direcionada àquilo, igual na época era, eu acho que com certeza vai bombar, porque se você notar, tem muita gente curtindo rádio web. Tem, muita gente curtindo rádio web e tem muita gente deixando de lado as FMs. É verdade. É isso aí, galera, porque na realidade o nível musical ficou tão ruim, né, cara, que realmente as pessoas estão partindo para as web rádio. Que ainda estão sobrevivendo, né? É, fazendo sobreviver a boa música, né, cara? Independente do estilo, não é isso, cara? Então, quer dizer, realmente, eu também acho que é hora de investir, aproveitar que a galera aceitou, abraçou. As pessoas estão indo nos bailes, né? Curtindo. Investir novamente, né, cara? Não deixar morrer. É, mas aí seria, eu creio assim, os donos de rádio. Tem certas rádios que ela tem uma audiência tão pequenininha, mas o cara... Mantenha a rádio ali, entendeu? Você pode ver que hoje em dia, a grande quantidade das pessoas que ouvem rádio, se você juntar, o pessoal está ouvindo Antena 1, JB, Paradiso, né? Paradiso, exatamente. E estão esquecendo as outras. As outras rádios já não estão tendo audiência, porque o pessoal está querendo ouvir coisa boa. Exatamente. Entendeu? Mas ninguém se toca, né? Acha que só coisa nova, novidade, é que vai segurar a galera, e não é verdade, né, cara? Uma outra coisa também. Melhores equipes e melhores DJs para você. Não precisa falar de todos. Não, eu não vou falar de todos, não vou citar. Não vou citar você assim, ó. Eu tenho grandes amigos que eu não poderia deixar de citar, tipo... O meu amigo DJ Careca, do Informação. Tem muito baile com ele. Jonaí, o Pérez, o Celinho. Um pessoal que tocou comigo, que eu tenho maior consideração. Ó. Amo mesmo, paixão, meus amigos. Legal mesmo. Tem os DJs que eu tenho admiração pelo trabalho, que é um trabalho que bate dentro das minhas, do que eu entendo. Você tá me entendendo? São vários. Vou falar aqui um camarada, não quer dizer que seja só ele, porque tem vários DJs envolvidos nisso, como o próprio Tony Pera de Pernambuco. Grande Tony. Ele me surpreendeu quando eu vi tocar, entendeu? Assim,
Eu fiquei analisando ele, a técnica é a mesma. Uhum. A técnica é a mesma, entendeu? E também tem um. Foi o aluno Jean. Pô, Jean? Jean, São Gonçalo. Grande Jean, número um de São Gonçalo agora, né? É. Número um, tá certo. Eu só tô falando que o número um de São Gonçalo. Toca muito, garoto. Toca mesmo. Entendeu? Então tem várias pessoas, vários DJs bons na minha época. Eu vi vários, toquei com vários DJs bons. Mas se eu for falar, eu vou falar assim, ó. Grandmaster, EPJ, fulano, ciclano, beltrano. Vão ter vários, então não vai, a gente não vai chegar a lugar nenhum. Entendeu? Sabendo que todos são bons. Mas só as características. Agora eu vou tanto fazer uma pergunta. Quem são melhores? De Niterói, São Gonçalo ou do Rio? São todos bons, entendeu? São todos bons, todo mundo toca legal, cada um tem o seu jeito de tocar, cada um tem a sua malícia, entendeu? Então, quem tem que jogar isso é o público, né? Verdade. Mas uma coisa, quem te influenciou? Quem tu olhou assim e falou, cara, que eu quero ser por causa desse cara aí, gostei dele tocando. Aí falou, eu quero ser DJ também. Não, eu olhava o Julinho e eu falava assim, ó, eu tenho que ser melhor que esse cara. Pô, legal. Julinho, porque na época na casa do Julinho ficava o. Eu lembro que eles ficavam botando disputa, acho que era o Marcão, o professor Marcão da Furacão, né? O Malboro e o Julinho lá. E a gente era moleque, né? Ficava só olhando. Eles já estão velhos, sabe? A gente já tá mais. A gente que é mais novo, a gente já ficava lá de. A gente é moleque, a gente é garoto. Aí então era só, aí ele. Eu ficava assim, eu tenho que ser melhor que esses caras ou igual a eles. Eles são bons demais. Isso aí. Aí, mas quem me inspirou mesmo foi um. Eu vi uma história assim, que alguém contou lá no passado, meu irmão, meu primo. Então tinha um camarada aqui na época, nos anos 70, o cara tinha uma bolsa assim, cheia de compacto. Aí ele virava uma folha e era um compacto. Pô, maneiro aí. Aí eu falei, um dia eu vou ter que ter mais que esse cara. É. Aí aquilo ali me deu um incentivo pra me ter disco. Eu tenho que ter disco mais que esse camarada. Pô, maneiro. Entendeu? Aí dali você, pra ter o disco, você tem que ser DJ. O DJ que bota as músicas. Aí uma coisa eu vou puxando a outra, agradeço ao Carlinhos, nunca mais eu vi anos, eu não sei nem por onde ando, nem se tá vivo. Maneiro. E equipe de som? Qual é a equipe que tu fala assim, pô, essa equipe é eu, então eu queria tocar, nunca toquei. Qual é a equipe que você gosta mesmo, que você gostava de tocar contra ela? Ó, cara, todo mundo tinha paixão de tocar, de querer tocar na Cashbox. Ah, não tem a dúvida. Todo mundo. Cashbox era de batida. Entendeu? Mas... eu acho que eu caí bem, né? Aí, o equipamento que eu tocava na Inflamação era muito bom, a equipe era muito boa. Né? Carlinhos sempre pagou legal, a gente sempre teve um reconhecimento muito legal. Queria mandar um abraço pra ele também. Mas eu não tinha assim vontade, eu tinha assim, achava várias equipes, porque eu lia em discos, eu via aqueles discos mixados pelo cientista da Poligram, na época da Poligram. Aí vinha falando um agradecimento da equipe tal. Falei, pô, esqueça essas equipes, nunca vi essa equipe. Hoje em dia a gente nem vê mais algumas daquelas equipes mais. Não vê mais, é verdade. Não vê, entendeu? Não vê mais. A gente fica assim, Venenos, Tropicália, que virou Zezé Disco, né? E Águia Disco. Virou a fusão aí. Aí você vê várias equipes assim que hoje em dia não. Jet Black. A Jet Black eu não tenho, nunca mais vi também, né? Eles não usam mais o nome Jet Black, um erro pra mim, na minha concepção. Várias equipes ficam de fora, podendo estar no cenário agora do atual de Flashback nos bares. Eles não resgatam a equipe achando que, ah não, é só Cashbox, Furacão, né? E acabou, não. E Peoples e Arcozona e tal. Não é, galera. Tem muita equipe aí que na época lotava muitos bares, né, cara? Tinha muita equipe. Então, estão errando, estão pecando nisso, né? Com certeza. Com certeza. Valeu, grande, grande Jorge Maluco. Muito obrigado, meu camarada. Valeu. Aí, ó, esse cara aqui tem que respeitar, tem uma história maravilhosa. Muita gente se amarra nesse cara, um cara humilde, gente boa. E ó, vou te falar, um grande DJ, cara, produtor, né? E inventor também de várias montagens, né? Muito maneiro, cara. Daí seus agradecimentos e vamos que vamos. Eu queria agradecer o pessoal que está assistindo o vídeo, deixe seu comentário, participa lá do... Se inscreve no canal Borracha Forte. Mas eu queria mandar um alô pro meu amigo Zezinho, né? Zezo, da... Flashback tradicional. Queria mandar um alô também pra Débora Mota, que é do Flashback que eu faço lá em Rio das Ostras. Maneiro, hein?
Mandar um alô também pro Pedro. Pedro, que é do Flashback, que eu faço lá em Guaba. Entendeu? E dos demais aqui também, pro Beto, da Garden. Enfim, aquele pessoal que tá sempre dando oportunidade pra gente poder mostrar o nosso trabalho, tá? Um abraço a todos aí. Detalhe, vários que você vai fazer aí. Anuncie aí pra galera ficar ligada, vamos lá. Olha só, sábado agora, sábado dia 22. Sábado dia 22, feriado em São Gonçalo, né? É sábado, mas é feriado, estaremos lá no Mauá de São Gonçalo. Grande clube Mauá. Fazendo um baile da melhor qualidade lá, um Flashback. Vamos tocar, vamos botar um pouco mais de melody e um pouco de charme também nesse Flashback. Muito legal, cara. Muito entendeu? Legal. Pra misturar com os Flashback clássicos. Vai ser sábado, então, você tá convidado a estar lá com a gente. Também estaremos em outros lugares aí, mas o mais próximo é esse aí, entendeu? Legal, legal. Tem um baile grande também, estará acontecendo no Mauá no dia 4 de novembro, com várias equipes de som. Você também está convidado a estar lá com a gente. Obrigado, com certeza. Eu nunca fui lá. Nunca foi lá, não? Nunca toquei lá, infelizmente. Mas eu vou lá, vou ter que ir lá conhecer. Entendeu? Não sabe o que entendeu. Todo mundo faz isso tudo, cara. Valeu, grande Jorge, muito obrigado mais uma vez. Tamo obrigado. Junto, galera. Aí, ó, mais um pouquinho. Forever Samba!